é mostrar pro pessoal aqui que tá assistindo. Isso aqui é para fazer trilhas noturnas, né? Só que nós não usamos essa trilha para pessoas idosas e nem com crianças pequenas. Ela tem que ter 14, de 15 anos e tal, que isso facilita o caminhar das pessoas. É uma trilha já de segundo, já tem um grau de dificuldade um pouco maior. Então nós damos prioridade em fazer com pessoas que tenham uma certa agilidade para que não tenha problemas de acidentes nem nada. Isso é fundamental para que a gente mantenha a... E é um lugar bonito aqui. Sim, é um lugar, bonito. Muito gostoso. Tá? É gostoso pro pessoal passear. Tá? É um passeio ecológico. Sim, é um passeio ecológico. As pessoas gostam muito dessa trilha. Por ela está apresentada um pouco de agricultura, né? Isso o jovem gosta. E é legal para que nós possamos também estar utilizando essa área para poder fazer a parte didática, né, de meio ambiente. Eu cheguei bem de manhã cedo aqui e fui lá filmar, né, o nascer do sol, né, que é muito bonito. Filmei a parte da pedreira também, que também é bonito pra caramba. E é bom pro pessoal saber que isso aqui existe pra poder, né, vir curtir um pouco com os filhos no final de semana, dar um passeio, conhecer um pouco a Serra dos Cocais. Que é fundamental trabalhar nessa parte de educação ambiental. É isso que vai fazer com que a cidade no futuro tenha um povo mais preparado com o nosso clima, com a água, com a fauna, que é o que vai dar, criar sustentabilidade do futuro. Tá? E a gente tem que preservar isso aqui porque, quer queira, quer não, é o que você falou, sustentabilidade do futuro. Todos nós sabemos que nós estamos no século XXI. Todos os nossos recursos naturais, eles estão praticamente esgotados. E nós não temos mais por onde manter esse modelo que a sociedade hoje vive no seu cotidiano. É uma região de grande importância para o município de Valinhos. Nós temos nessa região aqui 45% da água que fornece para a população, ela vem dessa região. Por ser uma região de alto relevo, ela é muito rica em água. E todos nós sabemos que o consumo desses bens naturais na cidade já chegou no seu limite. Muito importante que os nossos representantes, e nós estamos levando para o executivo, nós estamos tentando buscar uma discussão com o legislativo, fazendo com que as aulas de educação ambiental... Nossa, isso é uma ideia sensacional. Sinceramente, eu acho assim, um dia atrás eu estava discutindo com uma pessoa sobre isso que você está falando. E pelo jeito, acho que quem que é o prefeito que não vai aprovar um negócio desse? Também, né? Entendeu? Porque isso aqui, o que acontece? Você está mostrando para as crianças de hoje que eles têm que manter isso aqui. Sim, nós entendemos que se nós não levarmos essa questão educativa para a escola municipal, escola estadual, nós vamos ter no futuro pessoas que não vão cuidar também do meio ambiente. Da mesma forma que hoje a nossa sociedade não cuida. Não cuida, mas agora está se preocupando um pouco mais, né? Com a seca que teve, agora está todo mundo se envolvendo um pouco, né? Vamos falar assim, olha gente, daqui a pouco nós vamos todo mundo ficar sem água mesmo, né? Vamos andando um pouquinho. Ainda é de uma forma tímida, né? Mas nós esperamos que as pessoas daqui para frente, elas realmente, diante de todo esse caos que ainda vai demorar um pouco de tempo para passar, que isso seja uma alerta, né, para que isso se torne uma prática. E ao mesmo tempo,
se nós conseguirmos levarmos para a escola pública, a escola municipal, nós vamos ter um aluno melhor preparado para lidar com essas questões futuramente. Essas crianças futuramente vão estar aí em algum poder, um vai ser advogado, o outro vai ser um médico, o outro vai ser, enfim, cada um com as suas atividades no futuro. E nós vamos ter um pessoal mais preparado para lidar com essas questões de uma forma séria e de uma forma que traz qualidade de vida para a população e mantenha esse bem maior, tá, que existe no nosso solo. Tá? Nós temos hoje, tá, grande parte aqui na cidade de Valinhos, tá, existe a prática de alguns pessoal que tem sítios, tá, isso já de anos, de plantar eucalipto, de plantar certos tipos de árvores,